Clash, cadê o Clash of Clans? E aí, Clashers, beleza? Bruna Clash na área, mais um vídeo pra vocês. E galera, é o seguinte, hoje eu resolvi responder a pergunta que muitos me fazem, né, rapaziada? Que é o seguinte, Bruno Clash, onde tá o Clash of Clans? Tá aqui, ó. Isso mesmo, rapaziada, estamos na conta Bruno Clash, isso mesmo. Minha conta do Clash of Clans, mano, há muito tempo aqui, ó. Eu não entrava, eu comecei a jogar de novo, cara. E tem muita coisa aqui já sendo feita, a gente já tá trabalhando um pouco aí na vila aqui, ó. Minha vila é essa, pra quem não conhecia, ou faz muito tempo que não conhece, essa aqui é minha vila. Minha vila do Clash of Clans, a vila principal, né, rapaziada? Então essa aqui é a vila principal do Clash of Clans, aí do canal Bruno Clash, mano. Começamos tudo aqui, foi tudo aconteceu no início aqui no Clash of Clans. Foi muito legal, galera. Muito top, ó. A vila, até que não é uma vila, não era uma vila tão fraca, né? Agora já saiu muita coisa depois do que de eu ter parado por um tempo de jogar. Mas vou falar pra vocês, quando anunciaram essas novidades de torneio mundial, campeonatos e um negócio, uma pegada mais e-sport mesmo, bem forte em Clash of Clans, me deu uma vontade e acho que muita gente também ficou com essa vontade de jogar. Bom, vou dar uma olhada também aqui na minha vila. A vila do construtor, né, tá aqui, ó. Essa aqui é a vila do construtor do canal Bruno Clash. Também é uma vila que eu me dediquei muito. Até que, inclusive, chegou uma época que eu era o youtuber com mais troféus na vila do construtor, cara. Eu me dediquei bastante aqui, gastei um dinheiro, gastei um tempo aqui jogando. Mas também agora tá muito desatualizada, galera. Então eu queria saber de vocês aí do canal Bruno Clash, se vocês ainda jogam Clash of Clans, se vocês curtem ver vídeos de Clash of Clans, que eu tô com uma vontade de trazer aqui pro canal realmente alguns vídeos em alguns momentos de Clash of Clans, cara, porque eu tô jogando, então eu queria trazer jogando com vocês, como eu sempre fiz, gastando gemas, comprando coisas, atualizando, fazendo ataques. Então eu sempre fiz, foi o início do meu canal e acho que eu gostaria de ter isso daí de volta. E eu queria saber de vocês o que vocês acham. Vocês acharam legal isso tudo? Acho que não, já passou a época, esquece isso aí, Bruno, para com isso. Ou não, Brunão, vai fundo, vai na fé, vai com tudo que eu vou apoiar. E pra isso, pra eu saber tudo isso daí, eu preciso ver os likes de vocês. Se eu ver que esse vídeo tem muito like, eu vou falar, cara, eles gostaram do vídeo, eles querem ver mais Clash of Clans aqui no canal. Então, eu preciso muito da ajuda de vocês pra poder saber se é isso que vocês querem também ou se não. O Bruno tá viajando, o Bruno tá doidão, tá em outro mundo, já era, não é mais isso. Eu realmente tô jogando, tô gostando de me divertir de novo com Clash of Clans. Nessa ideia de esporte, tá me dando algumas loucuras aí de querer ver o negócio pegar fogo realmente. Mas eu quero saber de vocês também, meus inscritos, o que acham de tudo isso. Então comentem aqui, deixem sua força. Se você quer que eu traga, comenta aí, Brunão, qualquer coisa, Brunão, manda Clash of Clans no canal, Clash of Clans, manda qualquer coisa aí pra eu poder saber que você curtiu a ideia. Ou se você não curtiu a ideia, também comenta. Mas eu tô sentindo uma vontade, eu queria saber o que, que vocês acham disso daí sobre Clash of Clans aqui no canal de novo, né? Porque tudo começou com o Clash of Clans, mano. Nem mostrava o rosto, eu mostrava. Olha que loucura, e agora um momento totalmente diferente, já narrando, uma outra loucura. Imagina, narrações de Clash of Clans na voz do Bruno Clash, mano. Olha que loucura, pode ser, quem sabe. Bom, tudo tá na mão de vocês também. Eu tô jogando aqui, vou continuar jogando o meu jogo, mas pra trazer pro canal vai depender muito do resultado de vocês. O que vocês acham? Comenta aí, porque eu posso trazer aí meus vídeos de Clash of Clans de novo aqui pro canal, mano. É o que eu quero. Então, é isso, mano. É essa a ideia que eu queria dar pra vocês. Tô aqui fazendo minhas tropas aqui, ó. Acho que dá até pra fazer um ataque aqui também nessa vila do construtor. Vamos lá, vamos ver se dá tempo. E a gente faz um ataquezinho. Não sei nem se eu vou no bar, mas bora lá. Vamos atacar aí, vamos ver o que vai dar, cara. Não sei nem o que vai pegar, mano. Vamos lá, nem sei se eu vim com o meu... Ah, vim, pelo menos eu vim com a minha máquina, mano. Vamos lá então, vamos ver como vai ser aqui.
amigos. Tô indo bem aqui, tá conseguindo fechar bem a vila. Pelo menos demos ali metade do dano já que a gente precisava. Tá indo bem, tá indo bem. Acho que aqui não vai dar pra fazer muita coisa, mas vocês viram aí que o ataque tá rolando, né? A gente conseguiu levar ali o centro da vila, tamo dando um dano bacana ali até. Acho que foi bom, valeu a pena. Acho que deu pra tentar e voltar a pensar como funcionam todas as coisas aqui no Clash of Clans. Acho que é isso, tem que treinar um pouquinho mais, é claro, pra poder tentar conseguir dar melhores resultados. Mas acho que demos ali um resultado bacaninha, demos 2 estrelas ali. Quase pegamos 60%, acho que vai dar, será que vai dar, será que vai dar? Não deu, não deu. Mas é isso, 59%, tá bom. Vamos ver o que vai dar aqui, vamos ver o que vai dar, o que vai rolar. Será que nosso adversário vai dar mais do que a gente? Será, será, será? Vamos ver. Olha lá, hein, 55%, 1 estrela, acho que a gente levou a melhor nessa volta do Clash of Clans, mano. Muito bom, hein, gostei mesmo, muito bacana. 61%, não tem mais o que fazer. Conseguimos, rapaziada, conseguimos a vitória. E ó, primeira vitória aí, gravando aqui pra vocês na volta aqui na Vila do Construtor. Bom, se vocês querem ver também ataques lá na Vila Principal, comenta aí, porque eu posso sim trazer alguns vídeos lá da Vila Principal também. Então é isso, galera, espero que vocês tenham curtido esse vídeo. Se você curtiu e apoia, não esqueçam de mandar sua mensagem aí, deixar aquela força, porque aqui é Bruno Clash, tudo começou com Clash of Clans, e quem sabe aí a gente volta com tudo no Clash of Clans. Tamo junto, galera, é nóis, muito obrigado, quem gostou apoia, deixa o like, se inscreve no canal, fui!